Vai rolar mesmo? Vai, Vestilho, você perdeu a aposta, cara. Ah, então, cara, a gente fez uma brincadeira aí e acabei perdendo pra variar um pouco e eu vou ter que pagar a aposta aí pro meu irmão. Aí eu vou usar isso aqui no meu primeiro evento da WSOP. É no Last Longer, no LAPT, no LAPT Colômbia, no meio evento da LAPT Colômbia, ele bolhou a parada, eu entrei em demanda, então ele perdeu e vai ter que pagar o mico. Eu escolhi esse bonezinho aí do Kiko pra... É, ele comprou pirulito. Pirulito. É a mistura de Kiko com o Sérgio Malandro. É. Ele vai ter que usar até o primeiro break. Esse é o trato. O que, que você vai fazer quando você der o Indian River mesmo? Eu vou fazer? Era a ideia de pegar aqui, ao invés de tampar o negócio com a boca, tampar aqui, ó, com o negócio com a cara. Mas vamos ver se vai funcionar. Se tiver alguma estrela ainda, eu vou tirar um saldo do estrela lá. Tá com vergonhinha, tá com vergonhinha. Assim que é legal. É, vergonha fácil depois, né? Ô, Vitor. Acho que nem preciso perguntar se tá na melhor fase da tua carreira, né? Ah, com certeza, velho. Como que é a expectativa pra tua primeira World Series nesse momento da carreira? O que que... Sim, na verdade é a segunda, né? É, a primeira foi quando meu irmão ganhou o Sydney Million, que a gente veio pra cá em 2011. Boa, não sei. E aí a gente acabou jogando, acho que poucos eventos, não teve uma reta muito, muito grande, ele teve uma reta maior que a minha. Mas foi uma experiência bacana. Agora, para essa segunda, é um pouco, a expectativa é um pouco maior, né? A nossa reta é grande, os eventos bacana, bastante evento legal. Eu vou jogar o Main Event, jogar o 25K6 Max, vou jogar uns torneios bem grandes. E como eu tô nessa fase boa, eu quero aproveitar ao máximo, né? Então vamos ver o que acontece aí. Mas só jogar com um torneio cheio de fera, com certeza o 3K6 Max vai estar bem lotado de picas, como a gente chama. Sim. Pra já estrear, já o bonezinho do Kiko e tudo. Sim, eu não queria jogar hoje já, mas aí como é o 3K 6 Max, era um dos eventos que eu mais queria participar, né? Porque tem acho que 4 ou 5 eventos 6 Max na minha reta. E esse 3K é o que eu quero mais, assim, tipo, vai ser um torneio bem bacana jogar. Boa sorte, velho. Acabou.